Olá, olá, mulherinho, macharal, meninaral, vaiaral e todo o pessoal LGBT, PSDB, PMDB, PT, PFL, PCdoB, X e PYZ. São vocês aí e eu aqui, o maior fuleiragem influência do lado de baixo do Equador. E hoje eu tô alegre mesmo, satisfeito que só pinto no balseiro mais uma sexta-feira, menino. Diário da Quarentena 78. Vixe Maria, rapaz. Mas isso aí não é sexta-feira, não. Isso aí foi ontem no Rio de Janeiro. O prefeito, um tal de Trivela tem lá, mandou abrir tudo quanto foi bar. Aí o povo parece que tava tudo esperando assim na porta. Na hora que abriu, correu todo mundo pra dentro do bar. Agora de doido, né? Agora, quem é mais doido? Quem manda abrir ou quem corre lá pro bar? Aí o cabo mandou uma foto pra mim dizendo assim, rapaz, você tá aí criticando, mas lá em Paris os bares já estão abertos, tá tudo aglomerado. Olha a foto. Mas meu amigo, aí são uns ursos de pelúcia, rapaz. Aí ó, coloca esses ursinhos de pelúcia exatamente pro povo não sentar e não aglomerar. Agora, se fosse aqui, tu acha que esses ursinhos tá aí ainda? São Paulo também, hein? Vai abrir bar, cinema. Eu até me lembrei do cineasta Júlio Bressani, que fez aquele filme Matou a Família e Foi ao Cinema. Em São Paulo vai se dar o contrário. Foi ao cinema e matou a família. Mas diz que está mais civilizado, inclusive tem uma cidade do interior, se eu não me engano foi em Botucatu, que fizeram isso aí, ó. É, abriram o shopping para entrar os carros. Isso é que é civilizado, não é não? Ora, civilizado. Civilizado mesmo é esse povo aqui, ó. Aí sim, tudo na fila, tudo direitinho, esperando a hora do rango. Dá perfeita hora, hein? Agora teve um cabo amigo meu que me mandou isso aí, ó. É a pura verdade. Ainda bem que tem muito mais gente querendo ajudar, muito mais gente querendo fazer o bem, ajudar o próximo. Custa nada dar uma forcinha quando cabe mais um metro do que você, né? Quando eu digo que tem gente inteligente querendo ajudar, é por causa disso aí, ó. O cabo me mandou essa foto aí e eu fiquei assim meio sem entender, mas depois eu saquei. É para quando você tiver terminado essa pandemia toda, você vai estar com as orelhas tudo para frente, né? De tanto usar máscara. Aí você vai usar assim que é para poder as orelhas voltar para trás. Agora, você pode começar a usar logo dentro de casa, quando você sai na rua de máscara. Quando chegar em casa, aí você bota lá para trás que é para ir logo consertando as orelhas. Tem comerciante também querendo facilitar a vida do povo. Diminuindo o preço das coisas, um abatimento medonho, não? Agora também não custa nada você também ser romântico, fazer o bem para sua companheira, dar uma voltinha com ela, fazer um mimo. Que nesse cabo aqui, chamou a mulher para dar uma rota de moto. E a mulher adorou. Agora, tenha cuidado que se tiver feito alguma fuleiragem fora dos conceitos da sua mulher, não vá tentar agradar e fazer a coisa ficar muito pior do que o que já estava, não. Como aconteceu nessa situação aí, ó. O cabo botou uma gaia na mulher, se ele foi, e inventou de mandar uma mensagem dessas de amor.
Só que o encarregado de passar a mensagem vacilou, a mulher tomou o microfone e olha no que deu. Você quer que eu fale aqui o que você fez? Ah, então, você sabe muito bem o que você fez, né? Na verdade, essa tua mensagem nem era pra ser pra mim, era pra vizinha que tava pegando aqui do lado. Entendeu? Então, era pra ser pra ela, não pra mim. E você pega esse perdão seu, Xuxa, tá? É preciso todo cuidado, né? E para não passar em branco nesse quesito de ajudar o povo, a Data Falcon acaba de lançar a mais moderna tecnologia em matéria de sono. Veja aí. Aí, logicamente, você tem a opção de mudar aquelas figuras que vão aparecendo ali. Você pode botar ali a Gisele Bündchen deitada ali do seu lado. Pode botar o Cauã Raymond, o Falcão. Você que sabe. Qual a beleza que você quer dormir junto. Ensinamento diário. O ensinamento de hoje é para você fazer em casa mesmo, no seu condomínio. Você pode juntar uns amigos ali, ou os pessoal da família, sua sogra, sei lá o quê. E fazer essa brincadeirinha aí, ó. É bom porque você brinca e ao mesmo tempo despacha quem você quiser. E vamos aos valores. Mas antes dos valores, veja essa foto aí. Quero que você aí no fim de semana bota os miolos para funcionar e me diga o que quer dizer isso. Por que que esse leão está bem pertinho dessa zebra e não comeu ela ainda? E os alores? Alô, alô para Halder Gomes, para Neide Colônio e também para Ione Cavalcante Silveira. Vão, não vão? Manda aqui 15 segundos de beijo de língua para Laís Souza, lá no Jucá, em Pernambuco, e pede para ela diminuir a comilança. Meu amigo Esparguete Show, lá de Fortaleza, manda um alô para a mulher dele, Sueli Fernandes. Elvis Bressani manda um abraço por trás para o grande amigo dele, o Tonho, que é um cabo que nasceu em Paramoti, no Ceará, e hoje vive em Rio Claro, São Paulo. Duarte Júnior, de Belém do Pará, manda 15 minutos de Eu Te Amo para os pais deles, que é o seu Antônio e a dona Irene. Diz ele que seu Antônio é de Jaguaribe, no Ceará, e dona Irene é da Ilha do Mosqueiro, no Pará. Alô, alô para Cleilson Soares, que é o maior desenhista de retrato de Itapipoca, no Ceará. Alô, alô para Jário Lima, na Paraíba, e alô também para Alcinei Santos. O professor Gustavo Everson manda um alô para os alunos dele, lá na EEFM Máximos, na Parquelândia, em Fortaleza. Carlos Alberto Barbosa Fernandes manda um alô para o grupo de WhatsApp da família Barbosa, cujos membros estão em Salvador, em Porto Alegre, em São Paulo, em São Felipe, na Bahia, em Nazaré, na Bahia, e manda também 15 horas de abraço para os professores da Escola Municipal Geralda Maria da Conceição. E, finalmente, o Marco Nascimento manda um passo para dentro para a esposa dele, Maria Tereza, e para a mãe dele também, Dona Hilda, lá em São Carlos, São Paulo. Passo para dentro as duas? E hoje eu vou cantar aqui a música My Little Coffee of Love. You are my sky, you are my life, my way to you, my misery, my little coffee of love. While I am waiting for you, my soul is only burning in this fire. Very fine. The bodies I remember with you losing your little face, your heart is pale, your little way of kissing me. I am almost dying from you, of embrace your little body. For you, come back fast, because my heart is almost stopped.